Fala aí, galera! Não sei estralar o dedo com a mão esquerda, só com a direita. Mão direita, mão esquerda. Não sei. Bom, como podem perceber, estamos aqui nas docas e nas docas teremos apenas uma missão para fazer, que é pegar esse filho da puta aqui e fazer o Checkpoint Charlie. O Checkpoint Charlie é um monte de checkpoint que tem na porra do mapa que a gente tem que passar. Vamos lá, então. Não tem dificuldade nenhuma essa missão, galera. Os checkpoints eles só são meio bêbados, assim, tipo, você não sabe onde ele vai aparecer. Então, fiquem de olho no minimapa, certo? Para onde os checkpoints aparecerão e vão na direção deles. Não tem dificuldade nenhuma essa missão aqui, pelo menos eu não tive dificuldade. Eu creio que vocês não terão muita dificuldade nela também. Tem tempo suficiente, tentem não enrolar de checkpoint para outro que vocês vão conseguir tranquilo passar essa missão. Aqui é um pouco crucial, o pulo, porque o seu barco pode pular mais alto do que o checkpoint e você vai ter que voltar e fazer de novo aquele percurso. Sim, isso já aconteceu comigo, não com esse barco, mas com o Squalo 2, que é o barco veloz que a gente pega na missão lá com o Lance. E o barco foi e pulou mais alto do que ele deveria, não pegou o checkpoint, tive que voltar só para pegar o checkpoint. Porque o sistema do GTA Vice City é assim: se você passa, você tem que passar dentro do checkpoint. Se você passar um pouquinho do lado, ele não vai contar. Você tem que encostar o seu barco no checkpoint. Não, se isso não acontecer, não pega o checkpoint. No GTA Vice City, no GTA San Andreas e mais pra frente, é assim: você chega um pouquinho perto, já conta. Ou seja, se eu passar, por exemplo, aqui do lado do checkpoint, ia contar. Ia contar. Mas como aqui é GTA Vice City, eu tenho que passar certinho. Esse vídeo vai ser bem curto e o próximo vídeo também vai ser bem curto, porque ambas as propriedades são uma missão apenas. E fora essas duas, vai ter só mais uma missão, que é a última missão do jogo. Pelo que eu me lembro, é assim: a última missão do jogo vai exigir um vídeo bem bonitinho, especial. Lembrando que após a última missão do jogo, o detonado não acaba por aí. Eu vou pegar todos os pacotes secretos futuramente, mostrar num vídeo a localização de todos os pacotes secretos. Eu vou mostrar a maioria dos easter eggs, a maioria da localização das armas. Ixi, ó. Eu quero mostrar bastante coisa que tem no GTA Vice. As missões secundárias que estão espalhadas pelo mapa, ou seja, carrinhos RC, missão de bombeiro, missão de vigilante, aos carros escondidos, que eu já mostrei nas dicas do detonado GTA Vice City, mas eu vou mostrar de novo. Ou não, acho que eu não vou mostrar de novo que eu mostrei no detonado GTA Vice City. Ou nas dicas. Aqui acabamos de estaleiro, simplesmente isso. Eu tô com vontade de cagar, eu tô falando rápido porque eu tenho vontade de cagar. Tem que terminar o vídeo que eu quero cagar. Bom, agora, estaleiro vai render 2.000, ele é bem simples, não tem nem graça. E após o estaleiro só sobrou a Sherry. Cherry, o que é mesmo? Sobrou a porra da filha da puta. Sobrou a sorveteria, mod. Sobrou a sorveteria. Sorveteria também, uma missãozinha bem simples, acabou. Então isso vai ficar pro vídeo que vem. Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo do Detonado GTA Vice City. Falou, fui e até o próximo vídeo, galera. Fui!